Olá, tudo bem? Sou o Charles da MF International e vim dar uma nova dica para vocês. Você sabia que você pode limpar a lareira com a própria cinza gerada pela queima? Acompanhe até o final esse vídeo e veja como eu vou realizar a limpeza desse vidro da lareira. Então, pessoal, para esse procedimento você vai precisar um pouco de água e uma esponja de lava-louças. Lembrando que para realizar esse procedimento, nunca utilizar o lado verde da esponja, sempre utilizar o lado amarelo, molhando um pouco em água e pegando um pouco das cinzas da lareira. Vou mostrar na prática para vocês como realizar esse procedimento. Então, pessoal, vocês perceberam que é algo bem simples, só um pouco de água, uma esponja tradicional de lava-louças e a própria cinza da lareira, a gente consegue fazer a limpeza do vidro. Para finalizar, a gente utiliza um pouco de papel higiênico, papel toalha, para deixar o vidro completamente translúcido.